Essa escotilha é uma boa opção para sabotar a fiação do submarino. Esse gerador pode transmitir tensão diretamente para os sistemas eletrônicos do submarino. O computador de manutenção controla o gerador. Eu posso usar ele para sabotar o sistema.
Posso sabotar a escotilha e usar o computador de manutenção ligado ao gerador para fazer ele pifar. Deve funcionar. Kraken foi totalmente neutralizado. Primeira vez sabotando um submarino. Vou colocar no currículo. Os terroristas vão ter que dar outro jeito de transportar os drones de gás para os Estados Unidos. Ghost Leader, Nomad falando. Ótimo, você tá aqui. Informações da polícia secreta russa nos ajudaram a entender o inimigo. Deve facilitar o seu trabalho. Como já podíamos imaginar, cada alvo na lista tem uma função específica, seja de pesquisa, estratégia ou operações de combate. Eliminando cada um, os planos se adaptam. A cada eliminação, as chances de sucesso caem e nos aproximamos do Stone. Acabe com todos e ele vai ter que aparecer. Entendido. Câmbio, desligo.